Você aí, quer aprender a ganhar dinheiro pela internet? Então não fique de fora dessa e tenha acesso a essa grande oportunidade online. Quer ter a sua independência financeira? Então clique no link da descrição e seja um profissional digital. Daí eu vim trabalhando com isso. Então o que eu fiz? Eu juntei a parte da fisioterapia e juntei ali o que eu sabia de vários outros cursos que eu havia feito de pompoarismo também e criei um método. Onde eu consigo trabalhar a parte da saúde e eu consigo trabalhar a parte da sexualidade. Então, a gente hoje tem um método, que é o método da ginástica íntima, para fortalecimento desse assoalho pélvico. E aí, a gente tem benefícios para a saúde tais como evita problema de incontinência, evita cólica menstrual. Gente, nenhuma mulher merece viver com cólica. É mesmo. Não merece. Melhora a cólica? Melhora não, ela extingue totalmente a cólica. Você jura? Juro, juradinho. Tem horário pra amanhã? Tem horário pra hoje. Já vamos treinar aqui hoje. Deixa eu explicar o que é uma cólica menstrual. Todos os meses, o útero, ele tem que... Ó, de menor, presta atenção aí. Já que idade que essa menor, menina já faz tem? Tempo. Ela tem 12 21. Anos. Não, mas perto de mim, ela é muito de menor ainda. Ela tem 21. Quando ela nasceu, eu já tinha dois meninos quase. Você pensa. Então, o que acontece? O que é uma cólica? O útero, todos os meses, ele precisa se preparar para receber um óvulozinho fecundado. Não tá fecundado, menstruação. Maravilhoso. Só que essa região pélvica é uma região que não tem muita irrigação sanguínea. Por quê? Onde tem a irrigação, onde tem a articulação. Porque a gente anda, porque a gente se movimenta. Essa região, por si só, não tem muita. Então, todos os meses vai se juntando um sanguezinho ali. E repara aqui comigo, lembra aí comigo. Quanto mais cólica você tem, mais sai aquele borrão na menstruação. Não é isso? O que é uma cólica? É uma contração desse útero para expulsar esse borrão que está ali dentro, esse coágulo sanguíneo que foi formando. Porque quase não chega sangue na região uterina. Então, um pouquinho que chega, ele fala, cola aqui que eu preciso de você. Vem aqui para você me ajudar. Então, vão se formando coágulos. Quando a gente pratica o pompoarismo, a gente pratica o aperta e solta, como eu chamo, o que acontece? Eu mantenho a irrigação sanguínea local o mês inteiro. Se eu tenho irrigação sanguínea, eu não tenho formação de coágulos. Se eu não tenho coágulo, eu não tenho cólica. Maravilhosa. Sim. Já pode encerrar o programa, já foi a maior utilidade pública. Do dia. Acabou, acabou. Muito obrigada a todo mundo. Gente, que a Negra Lee veio aqui ano passado e ela falou que começou a fazer o pompoarismo, que mudou a vida dela. Muda. Você estava citando o que mais que... Então, vamos lá. Ó. Benefícios para a saúde. A gente tem incontinência urinária, a gente tem cólica, parto, facilita o processo do parto. A recuperação pós-parto é praticamente imediata. Não vai ter problema de... não é que não vai ter, mas melhora muito as questões de infecção urinária. Por quê? Porque você aumenta a irrigação sanguínea local. Com isso, você aumenta o sistema de defesa. Aumentando o sistema de defesa, se a bactéria chega por ali, ela não se prolifera. Então, melhora a infecção vaginal, infecção urinária melhora bastante. O intestino passa a funcionar mais reguladinho, que também diminui bastante as questões de infecção urinária. Então, esses são benefícios para a saúde. Quando a gente fala de sexualidade, a gente tem a melhora do orgasmo, a gente tem uma melhora da nossa lubrificação. Mulheres que são vagínicas, que são aquelas mulheres que têm vaginismo, que é uma contração involuntária do canal vaginal, a qualquer tipo de estímulo, às vezes com o dedo parceiro, com um OB, com um espéculo do médico, ela tem uma contração. A gente ensina essa mulher a relaxar. Então, ela é uma mulher que ela não vai mais ter dor. Se ela não tem dor, ela passa a sentir prazer, que é o que a gente deseja e espera de todas as relações, né? E por que que, por exemplo, melhora o orgasmo? Isso que eu ia perguntar. Vamos lá. Diversos motivos. O simples fato de melhorar a lubrificação já ajuda bastante na questão do orgasmo. Segundo, um orgasmo, a parede vaginal, ela tem que estar bem irrigada. Quando eu contraio essa musculatura, eu estreito esse canal. Quando eu estreito, na hora que eu tenho uma penetração, se o canal está mais estreito, ele estimula mais essas paredes. Estimulando mais a parede, o estímulo é mais intenso, a resposta é mais intensa. Resposta essa que vem a ser o orgasmo. Além disso, daí a gente consegue fazer umas brincadeirinhas muito legais ali na hora da relação,
que eu falo que é o diferencial do mercado da pompoarista, né? Ao invés de só fazer a penetração, não, a gente chupita, dedilha, mordisca, trava, faz uma miséria cacherolaine, minha filha. Nossa senhora! Nossa. 18 anos trabalhando com sexualidade, relacionamento, conhecimento humano, porque uma coisa vai levando a outra. Eu comecei trabalhando mesmo, eu sou fisioterapeuta, especializada na área pélvica, da saúde feminina. Então, eu comecei trabalhando com grávidas. Fortalecimento do períneo para o parto e pós-parto. E aí o negócio foi indo, a mulherada foi chegando, falou assim, não, mas você só trabalha com grávida? Eu também queria. Eu falei, lógico, amor, tem xereca? Vambora trabalhar esse negócio aí. Tipo, pompoarismo ou não? Pompoarismo, exatamente. E aí comecei trabalhando ali com os exercícios. E o pompoarismo para grávida, ele tem uma função diferente ou não? Na verdade é o seguinte, a gente trabalha com a musculatura do assoalho pélvico. O nome pompoarismo, ele vem da Índia, ele vem do sul da Índia, onde se fala o tamil. A palavra pompoar significa mulher que segura, todas as estruturas internas. E lá, no Oriente, é passado de mãe para filha, ainda mais na Índia, que é um país de uma região pobre, famílias numerosas, não tem sanidade pública, não tem hospital, não tem nada disso. Então, os bebês, eles nascem na rua. Então, as mães ensinam as suas filhas a parir o bebê, para o bebê nascer e ela rapidamente já dá conta de todos os outros serviços. Então, isso lá é cultural. Aí, o que aconteceu? Foi para o Japão. Foi crescendo a técnica, chegou ao Japão. Chegando ao Japão, as geishas japonesas, elas, trabalhadas aí já também, né, numa inteligência, elas começam a utilizar-se das contas dos colares para a prática dos exercícios, para melhorar o fortalecimento, que é de onde vem o benoá, que são aquelas duas bolinhas que a gente usa hoje. Continua se espalhando pelo Oriente, chega à Tailândia, que também é um país sem muito desenvolvimento financeiro. Chegando à Tailândia, as garotas de programa descobrem que quanto mais elas faziam, mais clientes elas tinham. Quanto mais clientes elas tinham, mais renda ela tinha. Então, até por uma questão de sobrevivência, elas se tornaram aí as maiores especialistas mundiais na prática dos exercícios de pompoarismo. E é super comum você ir à Tailândia e ir às Ping Pong Show, que são casas de apresentação de pompoarismo, onde elas fazem malabarismos assim, extraordinários. A Sabrina Sato foi, ela contou outro dia, nossa, você viu? Mas foi incrível. Eu ria demais daquela história. E vindo da Sabrina, a gente sabe que pode ser verdade, né? É verdade! É verdade!